Olá, alunos, alunos, aluninhos. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Fagorapa e vamos para mais uma videoaula de GIMP. Isso mesmo. Nessa videoaula, a gente vai aprender a desenhar um cajado de gelo. E vamos utilizar aquilo que a gente já aprendeu nas videoaulas anteriores, ou seja, os conceitos que a gente já aprendeu e as ferramentas, e vamos incluir uma nova ferramenta, que é essa última aqui. Ela chama ferramenta de superexposição. O que ela faz? Ela clareia ou escurece uma imagem seletivamente usando um pincel. Então você pode clicar nela, pode escolher diversos pincéis, que a gente tenha várias opções de pincéis, e por onde você passar esse pincel e o tamanho que você definir para esse pincel, por onde você passar, ele pode clarear ou escurecer a imagem onde você passa. Mas primeiro vamos criar a nossa área de pintura e começar o nosso desenho. Para isso, estarei clicando em arquivo, novo. O tamanho pode ser variado, no meu caso será 1024 de largura por 768 de altura. Já tenho aqui a minha área de pintura. As cores aqui, preto e branco, eu vou inverter, deixar a cor como plano de fundo. E a primeira cor, eu vou estar escolhendo essa tonalidade azul. Você pode clicar visualizando mais ou menos aqui onde está esse azul e clicando aqui. Ou para facilitar, nós temos o código HTML dela. Se você digitar esse código, você consegue utilizar exatamente essa cor. Ela já está selecionada. Cliquei em OK. A cor de fundo, eu vou clicar e arrastar. E a primeira cor será a cor que eu vou preencher com o meu pincel. Eu vou em pincel e perceba a opção de pincel que está selecionada. Essa daqui, a segunda, que é um círculo que ele tem um efeito em volta. Ele não preenche totalmente. Vocês observaram a diferença. Esse aqui, o preenchimento dele é mais firme, e esse daqui não. Então, o que eu estarei utilizando será esse. Só voltar aqui para ver nosso objeto, nós temos o nosso fundo. O tamanho que eu estarei utilizando para estar criando esse primeiro ciclo, que vai ser a parte de cima do cajado, será 200. 200 ficou muito grande. 150, 150, 100, 130. Eu posso dar um, dois ou até três cliques. Ele preencheu. Perceba que a gente tem um círculo azul. Agora eu vou fazer a parte de a estrutura do nosso cajado. Para isso, eu estarei utilizando esse retângulo. Perceba que se eu utilizar nesse tamanho, vai ficar muito grande. Então, de 130, eu vou colocar 15. Estarei clicando, dando um clique, Shift, Ctrl, para que a linha fique reta. Estarei visualizando como ficou. Se o tamanho está ideal para o nosso círculo. A proporção entre os dois não ficou muito boa. Estarei aumentando para 20. Estarei enviando mais ou menos no centro do cajado. Estarei dando um clique, estarei pressionando Shift, Ctrl e vendo como ficou. O efeito ficou interessante. Eu venho aqui em borracha. Eu quero. Ele passou um pouquinho, eu não quero que ele fique tão aqui embaixo. Eu posso estar apagando. Está pronto a estrutura do nosso cajado. Inicialmente ele está parecendo muito simples, mas a gente vai trabalhar sobre ele para melhorar o efeito nele. Para começar, eu vou em pincel. Aqui embaixo, nós temos essa opção de pincel que ele vai desenhar uma folha. Eu vou até inserir um tamanho maior. Olha o que ele faz. Só que eu não quero inserir exatamente
Esse tipo de pincel, como ele está? Eu vou utilizar apenas a estrutura dele, que é o formato dele é de folhas. Então, se eu colocar em borrar e esse pincel, que chama Vine, ele prevalecer, quando eu passar, ele vai criar esse efeito sobre o nosso objeto. Olha que interessante. Então, porque borrar, ele pega a cor por onde você passa e combina com a cor que está dentro ou fora. Então, esse é o efeito que ele pode fazer. Eu cliquei nesse tamanho só como exemplo. O tamanho que eu estarei fazendo isso não será esse. Eu estarei diminuindo aqui de 50, 150 para 50. Estarei vindo no centro. Estou vindo no nosso circo. Vou clicar e arrastar. E eu quero modificá-lo. Percebo que o efeito da nossa esfera melhorou bastante de como era antes. Também posso puxar do centro para fora, para que é uma variação de cores. De fora para dentro, ele vai puxar o preto para o azul. Aqui 50 não ficaria interessante, estaria mudando para 30. Tente fazer isso, preencher todo o seu objeto, a estrutura do seu cajado. Percebo que eu estou passando várias vezes. E o objetivo aqui é preencher toda essa área azul, que fique com como fosse uma textura por cima dela, que esse pincel que está criando. Então eu vou passando várias vezes. Aqui embaixo você pode dar puxando para ficar mais pontiagudo. Se você for puxando o preto para a esquerda, ele vai desgastando aqui a ponta direita e o mesmo para o esquerdo. Se passou muito da área do cajado e fez aqui muito para fora, você pode estar puxando do preto para dentro para diminuir. O ideal é que ele fique só um pouco fora do cajado, mas não tanto assim. Mas isso também vai de sua preferência. A estrutura do nosso cajado já está bem interessante. Agora estarei voltando um pincel que utilizei anteriormente. Na verdade, estarei utilizando esse aqui, o terceiro. Ele é um pouquinho maior e o preenchimento dele também. Estarei vendo em pincel. Vou clicar em volta dele para ver como que vai ficar. E eu quero criar várias dessas esferas, esses círculos, em volta do cajado. Ele vai ficar um efeito bem interessante. Cliquei aqui, o posicionamento dele pode ser variado. Então, estou vendo mais ou menos uma distância entre um e o outro. E eu quero colocar esses círculos em volta do cajado. Então, eu vou inserindo. Depois que eu coloquei todos esses círculos nesse tamanho, percebo que o tamanho está 30. Eu posso diminuir colocando a metade, 15. Ainda assim ficou grande. Estarei colocando 10. Estarei dando um clique em volta dele. O posicionamento dele também pode ser variado. Perceba como estou fazendo.
E a gente criou um efeito mágico em volta dele. Agora, vamos lá para a nossa folha. De novo, utilizaremos ela. Só que não em pincel, em borrar. O tamanho eu estaria aumentando para 30. Se passou do tamanho do círculo, não ficou ideal. Então, eu estarei utilizando 20. Eu vou vir em cada círculo desse, assim como fiz com essa esfera. Eu estarei clicando na área preta para borrar com o círculo dentro. E olha o que ele vai fazer. Inclusive, nos círculos pequenos. Entre uma esfera e outra, tente fazer o preenchimento dela variado. Perceba que aqui eu preenchi um pouquinho mais, aqui eu deixei o centro um pouquinho. É menos preenchido, então você vai variando um pouco assim. Eu preciso estar dando zoom para estar visualizando melhor o que eu estou fazendo. Vamos lá. Falta pouco. Percebam que, se vocês observarem em outras videoaulas, até uma videoaula que eu fiz um desenho mais complexo, de paisagem, de montanha, foi uma videoaula só de demonstração e eu acelerei o vídeo. Dependendo do desenho que você for fazer, como eu falei antes, ele realmente leva um tempo maior. Existe desenhos que você pode fazer em poucos minutos e outros um pouquinho mais. Mas vale a pena o efeito final que você vai conseguir. E principalmente, estou aqui mostrando aqui com calma. Claro que eu poderia fazer esse desenho, você consegue fazer ele mais rápido. Depois que você já tem a noção de como fazê-lo. Estou fazendo aqui, tentando fazer uma velocidade legal e explicando. Indo fazendo e explicando. E a gente já conseguiu fazer a estrutura. A parte externa das esferas do nosso cajado. Perceba como ficou o efeito.